estamos de volta aqui no mapa do Glenvar. Olha só que beleza, rapaziada. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui de Farm Simulator. E dessa vez estou aqui então com meus amigos em multiplayer, galera. Vai estar muito louca essa gameplay. Então você que gosta do canal, já deixa aquele seu likezão maroto e se inscreve, que cara, realmente vai estar muito top. Bom, a gente está aqui então com três colheitadeiras da Master Ferguson, que é a 9790. A gente está utilizando então as plataformas da Stara. Stara Brava, olha só que louco, mano. Então, tô aqui hoje com o Rodrigo. Fala aí, ô Rodrigo, bom, mano? E aí, Fabinho, tranquilo? Aí sim, pra Rodrigo, um então milhozinho. Já tá pronto ali, ó. Só pra colheita, hein, Rodrigão? É isso aí, Fabinho. Renanzinho também tá aqui. Fala, Renan, beleza, mano? E aí, mano, beleza? Vai que vai. Eu tô aqui também com o Rato. Fala, Rato. E aí, mano? Tô aqui com o Cisco. E aí, galerinha, beleza? Cisco tá ali então, ó. Tratorzão no Massey Ferguson, 8737. Que vai estar lá no Farm 2017, né, Cisco? Vai estar muito top esse trator lá, ó. Se liga. Esse trator aqui é um dos mais aguardados do Farm. A gente tá louco pra ver lá no Farm 17. Pra quem não sabe, então, isso aqui é um mod pro Farm 15. E tô aqui com o seu Nerso. Fala, seu Nerso. Vamos, mano. E aí, Fabinho, beleza? Bora, Rodrigão. Seu trator parece estar com o pneu furado, Fabinho. Bora, pode puxar o pneu furado. Onde? Pneu furado, rapaz? Como assim? Aqui, ó. O buraco do parafuso aqui, ó. Não, tá de boa. Ah, não, ele tá. ele não tá mais centrado ali o eixo, ó. Bugou o eixo. Sim, entortou o eixo. Então vai que vai. Vai ser uma colheita de milho hoje, hein, rapaziada? Como é que vai ser os esquemas aí? Tá no bonde aqui, bora lá colher milho. Nem sei onde é que ela bode milho, mas. Vamos sair aqui no comboiozão monstro, hein? Partiu, o Cisco tá ali com uma. É do lado da sede lá. Ah, já vi onde é que é, logo aqui. Tá, eu tô levando a bazuca aqui, eu vou hoje rebocar, hein? O Cisco vai preparar o campo já depois, então, né? Eu tô na grade hoje. Beleza, partiu então. Então vai que vai, rapaz. Quem é novo no canal aí já bora se inscrever. E galera, é o seguinte, mano, hoje vai ser um vídeo de TheForest pra vocês às 11h30. E às 6h30 vai estar sendo o TheForest de novo aqui no canal. Cara, a nossa série tá muito épica. No primeiro episódio, o que aconteceu lá, Rodrigão? Deixa eu lembrar aqui, a gente tava... Era uma caverna meio louca. E a gente saiu bem na cratera do meteoro, cara. Foi muito louco, Fabinho, mano. Nossa senhora, aquela foi muito louca. E o da 6h30... foi o... Não, da 6h30 não conta, mano. Não conta. A galera vai ter que entrar pra assistir, Rodrigo. Vale. mas tem arma, já vou dizer que tem arma. Tem arma? Oh, o Renan picou bala tem lá? Arma, tem arma, cara. Ficou bala. Nossa, você quem bala? Eu não, não assumo esse BO aí não. Não sei quem foi que picou bala lá não. Eu não sei quem não fui, sei, né? Não sei quem fui eu que... Galera, toda ansiosa aqui, faltando menos de um mês pro lançamento do Farm 17. Então vai que vai. Vamos chegar lá, o Rodrigão tá ali com o caminhãozão da MAN. Eu sempre esqueço o modelo. Não, outro Rodrigo, seu Nerso. Vamos falar seu Nerso pra não confundir as coisas. Seu Nerso. Vai que vai. Ali na frente o campo de milho, onde é que fica? Eu não lembro. Ô, mano, esse campo de milho tá longe, mano. Eu tô querendo ficar bala nessa colhedeira. É ali na frente, ó. E pra quem não conhece o mapa, esse aqui é o mapa do Glenvar. Ele é considerado, então, o maior mapa do Farm Simulator em questão de campos. Pra quem quiser baixar, o link vai estar aqui na descrição. Você clicando vai ser, então, redirecionado pra outro vídeo. E naquele vídeo, então, vai estar o downloadzinho pra você do mapa. Então, vale a pena você baixar ou não. Vamos postar o pack, Rodrigo? Fiz um pack hoje. Vamos postar isso pra galera? O que você acha? Vamos postar o pack. Pode ser. Nossa, Fabinho, peraí que tá lagando pra mim. Só, o Rodrigo, é o seguinte. Tá lagando. Tá lagando. Tá lagando pra mim também. Deve ser, então, algum bug no próprio servidor. Porque minha internet tá de boa, cara. Tá lagando aqui. Eu tô a 3 FPS, mano. Agora voltou. Caraca. Ô, Rato, você não quer deixar eu colher um pouco, Rato? Empresta a colheitadeira aí, Rato. Colhei. Depois eu vou puxar os grãos aqui, o milho. É o Shop and Straw aquele, Fabinho, aquele... O que que ele fez? Ele tá bugado? Tá, olha só, mano, quando eu começo a colher, ele tá 3 FPS pra mim. Ah, pode ser, então. Pra mim não, pra mim tá mais. Vamos falar a verdade, esse conjuntinho aqui dessa coletadeira aqui, cara, Rodrigo, ficou muito lindo. O que o Rodrigo tá fazendo? Tá bêbado, mandou cachaça. Agora ele tá bêbado. Direto. Calma aí, Cisco, deixa eu passar. Agora voltou. Ô, Cisco, peraí, vai, Cisco, pode ir, eu vou ali atrás. Ó, eu pensei que tava encarnado, velho. Cara, olha que linda essa coletadeira por dentro, Rodrigão. Se liga, eu já mostrei ela aqui no canal. Só que já faz 5 meses já que eu não utilizo mais ela. Tipo, já é tempo pra caceta, tá ligado? Uma coisa que eu gosto de colher, Fabinho, é sem nenhum mod, tá ligado, na tela, sem nenhum dos root hard aqui na tela, só a tela limpa, assim, eu gosto de colher. A tela limpa? Deixa eu desativar. O problema é... Ah, caramba, fica muito lindo, Rodrigo. Olha lá. O problema é que as colheitadeiras não mostram a capacidade que já tá, isso que é o problema. Entendeu? Se ela tivesse, digamos, com um painel digital aqui no canto, que funcionasse, né, aí você ia ficar louco. Já tem alguns mods que vem isso, mas não são todos, né? Seria bem interessante, era mais pro gosto de colher. Nossa, deixei uma fala sinistra agora aqui, deixa eu dar um ré aqui, peraí. É só pra mim que tá dando umas travadinhas, velho, de quando? Aqui também. Não, pra mim também. Mas é de internet ou é de gráfico?
Cara, não sei. Eu não sei, mano. Acho que é de gráfico. É de gráfico. Não, por causa que isso aqui é um mapa pesado pra caramba. Então, sei lá, cara, vocês estão ligados, né? O processador sofre, mano. O processador chega a chorar nesse mapa aqui. Mas não era pra mim sofrer, Fabinho, na moral. Pra mim não tá travando, não. É que depende, tem aquela questão do multiplayer, né, Rodrigo? Que buga. Você pode perceber que o seu desempenho no single player, no multiplayer, é completamente diferente, cara. Não tem. Eu não entendo, Fabinho, tá a 20 FPS, mano. Sim. FPS. Era pra rodar 60. Eu acho que é algumas atualizações que a NVIDIA estão lançando que tá bugada, já percebi isso. Uma coisa que eu percebi na última atualização da NVIDIA é que quando tá utilizando muito a placa de vídeo, o PC tá se desligando, cara. Antes não tinha isso. Sim, sim. Eu acho que eles andaram mexendo no Shadow Play e aí acabou bugando todo o software da NVIDIA. Que eles mexeram, atualizaram o Shadow Play, né? Aí acabaram agora voltando com o Shadow Play antigo que tava, só que os bugs continuaram a mesma coisa. Eu, por exemplo, eu iniciava a Rust. Quando eu terminava de carregar o Rust, meu PC desligava a tela, tá ligado? O PC ficava ligado. Desligava? Eu continuava conversando com vocês no TS, pois mas é. A tela desligava. E Rodrigo, agora mudando um pouco de assunto, mano, eu quero fazer um agradecimento aqui no vídeo, porque a última vez que eu tava aqui gravando com o Renan, né, deixa eu ver, há 5 meses foi, né, Renan, que a gente gravou... Nossa, não parece, né, já faz tanto tempo, 5 meses aí, a gente tava então aqui nesse mapa com essas mesmas colheitadeiras. Foi uma gameplay muito bacana, pra você que não conferiu, vou estar deixando o linkzinho aqui na descrição. E naquela gameplay o canal tava com 50 mil inscritos, Rodrigo, há 5 meses atrás. O canal agora já tá com 125 mil. Foi um crescimento do caramba. Deixa eu ver. Vamos fazer a conta. Quanto que é 125 mil? Eu sou ruim de matemática. Quem que manja das matemáticas aí, ó? Segura, acho que 75 mil inscritos. É, segura, 75. Cisco. Segura, para, Cisco. Para. Em 5 meses, Cisco. Cara. Tipo, um crescimento... Não tem como explicar. É incrível. Galera, muito obrigado por tudo. Você aí que é inscrito no canal, sempre motivando a gente, sempre trazendo gameplay, sempre trazendo mod top pra vocês. Manos. Sem palavras, velho. É nóis. Eu me lembro... Que Deus abençoe a vida de cada um aí, mano. Antes desses 5 meses eu tava com 1000 inscritos, velho. 1000 inscritos, né, cara? Oh, e hoje eu tô com praticamente 10k já. Exato, mano. Então passa lá no canal Renan Gamer. Fala aí, Rodrigão. Desculpa eu atrapalhar a sua jogatina, rapaz. Não, é. Eita, esse, deu travada. Deu uma travada. É que eu queria falar. Olha, essa lavoura é uma das menores que tem. Olha a o menor. Tamanho que ela é, mano. E olha o tamanho, cara. Olha só o tamanho que ela tem, mano. Eita, travou. Travou. Ó, se liga só, galera. Essa aqui é das menores, se liga o tamanho. Então você pensa que tem ali no lado, Rodrigo. Olha ali, ó. No meio lá do. Nossa senhora, mano. Nossa, cara. Aqui ia ficar bacana, tipo, o cara pegar umas. Umas 10 coletadeiras e fazer uma mega colheita, cara. Fica muito louco, Rodrigo. Sim, dá pra fazer, mano. Nossa senhora. Vamos fazer a mega colheita? Então vamos lá, se esse vídeo aqui chegar a 2 mil likes, Rodrigo. Quem sabe amanhã, não sei se amanhã, não posso prometer, mas se esse vídeo aqui chegar a 2 mil likes, essa semana ou na outra, então, vai estar saindo uma mega colheita. Mas eu não sei se a gente vai estar utilizando coletadeira da Massey Ferguson, se vai ser aquela 9080, qual que vai ser. Que deu? O que aconteceu? Rodrigo. Desculpa, é que tá travando pra mim aqui, eu não consigo dirigir, mano. Olha isso, velho. Tá bêbado. Olha as cachaças fazendo efeito, olha a cachaça aí, ó. Pinga. Olha a pinga. Olha a pinga. Pinga. Pinga, Fabinho. Oi. É por isso que eu percebi que a minha garrafa ali de térmica de pinga ali sumiu ali. Ah, sumiu. Pegou pra tá bebendo, mano. Ih, esse Rodrigo é muito cachaceiro, demais. Muito cachaceiro mesmo esse menino. Rodrigo, pouco aí, tempo poderoso. Ah, vou pegar aqui na... Eita. Ó, aqui tá dando uns gargalos. Tipo, tá do nada 60 FPS, cai pra 13, tá ligado? É isso que tá acontecendo aqui também, mano. Eu vou ter 2 FPS, Fabinho. Ah, mano, aproveitando, pra galera que quer comprar placa de captura aí, ó. Quem tá precisando de placa de captura pra console ou pra PC também, dá uma passadinha no link que vai estar na descrição, Avermedia Brasil. Muito obrigado aí pela parceria. Daqui um dia vai ter um unboxing pra vocês também numa placa de captura que eles vão estar enviando aqui pra mim, beleza? Então com certeza vai aumentar também muito aí a qualidade do canal, vai ajudar pra caramba. Então, muito obrigado, Avermedia Brasil. Então, tá ligado, né, rapaziada? Placa de captura é lá na Avermedia. Tem também outras coisas, eles têm também equipamento de som pra gamers, cara. Vale a pena a galera conferir, hein? Tá top, cara, na moral. Então vai. Nossa, que vai. Nossa, tá uns gargalo federal aqui, mano. Trator de sobe montanha. Rodrigo tá colhendo nada ali, mano. Depois, na hora de bazucar, rato, vamos trocar aqui, daí eu vou bazucar aqui, beleza? Eles podem colher. Olha o Cisco roscou no pé de árvore aqui, ó. Ai, pera, tem um Cisco no meu olho, pera. Ai, que piada mais velha. Ai, que merda. Nossa, aí piada, meu né? Meu Deus. Ô, o Cisco tá ciscando. Aí virou galinha agora pra tá ciscando? Como assim? Ai, vocês vão falar nada de Cisco. Ô, Rodrigo, mano. O Rodrigo atrapalha de aquele velho.
Meu Deus, velho! Eu não lembro, mano! Eu só tô ouvindo, porque... Não! Oi! Essa história tá dizendo que eu tô bêbado? Eu não tô bêbado! Aquele funk, tá ligado? Essa história tá dizendo que eu tô bêbado dirigindo, cara. Eu não tô bêbado, mano. Não tô bêbado. Rapaziada, nada hoje. Cara, mas quando que eu vi que ia ter soja no Farm 17, velho? Eu quase chorei da alegria, mano. É uma coisa que, nossa, tipo, mano, sabe por que eu acho que eles colocaram soja? Não, posso estar falando besteira, pode ser besteira minha. Mas tipo, lá no começo do canal eu mandei umas gameplay pra própria Giant Software ver, aquela do Paraná Oeste, minha primeira colheita é colhendo soja, tá ligado? E sim, eles comentaram que gostaram da cultura, cara. Tipo, a própria empresa respondeu pra mim ali, lógico, em inglês, né, porque os caras é de outro país lá, né, mano. Na verdade, sim, eu acho que até os caras é alemão, a desenvolvedora é alemã, né? É alemã. O que que foi? E galera, é o seguinte, eles responderam lá então aquele e-mail e curtiram, cara. Eles falaram que gostaram da cultura, ficou bem legal o vídeo. Pode ser besteira, mas os caras podem ter analisado aquilo e talvez, né, resolveram colocar o soja no jogo porque viu que o vídeo tava com quase 100 mil acessos. Pode ser besteira, mano. Mas os caras curtiram, Rodrigo. Então, sei lá. Mas vai ser uma cultura muito interessante, mano, na moral. Talvez a gente pode ter ajudado também alguma coisa no farm, vai saber, Rodrigo. Às vezes não. É, já pensou, Fabinho? Quando vê, sim. Pode ser que sim. Vai saber. Então, essa empresa aí tá de parabéns, mano. Sempre respondendo aí. Tamo junto. É nóis. Farming Simulator. Olha até os cachorros no vídeo. Um salve pro Rex. Pra quem mais no vídeo? Como é que é o nome dele? A Bolinha, o Kiko. O Baile. O Sr. Barriga. Opa. O Sr. Barriga. O Rex. Quem tá falando de mim aí, ó? O horário que a gente tá gravando aqui, o vídeo, agora é 2h26 da tarde, ó, esse vídeo aqui agora. Daqui a pouco vai ter vídeo novo no canal, Rodrigão, aí, ó, que delícia. É, ué. Encheu aqui, mano. Tô falando que eu tô bêbado aqui, gravando com o Fabinho. Eu não bebi bastinha aqui antes de trabalhar aqui, cara. Rato, vamos trocar? Vamos pegar a bazuca? Mano, é que eu tipo, bebi bastinha, tô no meio do mato aqui, cara. Cadê a bazuca, Rato? Deixa eu entrar nela aí. Fabinho, eu nunca joguei com FPS tão baixo, mano. É que eu bebi umas pingas, sabe, Fabinho? Nossa, o rato veio para meio da roça, velho. Eu bebi umas pingas. Vai entender isso, rapaz. Tá dando umas travadas aqui, mano. Eu tô brincando de fazer zerinho no meio da lavoura. Eu tô fazendo só off-road. Eu tô fazendo off-road de trator. Aí no meio da roça aqui. Olha isso, mano. Cadê? Deixa eu chegar ali na coletadeirinha. Olha isso aqui, Fabinho. Olha isso aqui, nossa. Olha em mim. Bom, eu tô achando que é a textura do milho que tá dando essas travadinhas pra gente, rapaziada. Eu vou até tirar um print e ver quanto tá. Mas que é isso? O vizinho aqui, tá quebrando a casa. Que barulho é esse? Não tô entendendo esse vizinho. Eita. Ah, encheu aqui, Fabinho. Ah, Rodrigão, vou dar uma prévia agora aqui pra galera, ó. Daqui uns 2-3 meses vai ter um vlog hardcore. Vai ser o meu setup gamer atualizado de 2017. Mano, vai ficar muito louco, mano. Vai ficar muito louco. Então, já tá ligado, né? Tá ligado, só ficar acompanhando o canal. Pra quem querer ver meu setup de gravação, tô montando um novo, mano. Graças a Deus aí a gente tá conseguindo. E, Rodrigo, eu quero gravar um antes e depois, pra galera ver como é que foi esses meus 2 anos antes de ter o meu estúdiozinho. Sim, nossa, vai ficar da hora, Fabinho. A galera vai ver o que o Fabinho passou. Eu ainda acho passa que é a atualmente, né? Mano. Eu acho que é a colheitadeira que tá bugada pra mim. Colheitadeira? Pra mim tá. Pode ser também. Ela parou de colher, agora voltou normal, olha aqui, ó, tá 60. Pra mim também. Novo, quando eu começo a colher, ela caiu o FPS. É, igual o Cisco quando cai do TS, né? Caiu o FPS. Olha aqui, começou a travar. É, de novo. Deve ser a colheitadeira. Pode ser a colheitadeira. Não, mas tá de boa. Galera, quem queria baixar esse trator aqui também, só baixar o packzinho, o link vai estar aqui na descrição. Quero muito agradecer a você que assistiu esse vídeo até aqui, caso você não for inscrito no canal. Mano, se inscreve, dá aquela moralzinha aí pra gente aí, que cara, você está ligado, né? Que o processo é lento, mas o bagulho é doido, mano. Então, Rodrigo, muito obrigado aí por mais um vídeo aí, o Rodrigo Cuscuz. Tamo junto, mano. Manda aquele abração pra galera. Então é isso, galera. Falou e até o próximo vídeo. Não percam os 2 vídeos de The Forest que saiu. Tá muito exato, da hora. Exato, são hoje então. Eu não sei, talvez esse vídeo aqui possa sair às 11h30 e o The Forest às 2h30. Eu não sei ainda. Eu ainda tô pensando em colocar o farm às 11h30, Rodrigão. Vamos ver. Eu tô em dúvida ainda. Não sei qual é a questão dos horários. Mas enfim, Renanzito, seu picador de bala. Tamo junto aí, seu Sargentinho Pimenta. É nóis. É nóis, mano. Deixa o like, comprar cachaça e bala pro 38 que nós tá precisando, porque o Fabinho não paga eu. Não paga eu. Ei, não chamou paga. De mão de vaca. É nóis, Fabinho tá dando calote. Ô, seu Ners, manda abração pra galera aí, ô, seu pedreiro. Falou seu aí, pessoal. Ô, seu Ners é foda, hein.
É nóis, seu Nerds. Obrigadão, mano. Falou. Tamo junto. Eu não sei, o Rato tá aí, ô Rato? Junto. Cadê o Rato Gamer 24? Aqui. Manda um abraço aí, Rato Gamer 24. Fala aí, galera. Deixa aquele like, se vem que vai pagar pinga pra nós aí. Não entendi o que ele falou, mas tá valendo. O Rato fala mais rápido que não sei o quê. Parece que ele engole as palavras, ô Rato. Calma, Rato. Tá meio eufórico, rapaz. Oxi. Ele não engole as palavras, ele engole outra coisa. Pinga. Cadê o Cisco? O Cisco tá por aí? Ele caiu, eu acho. Caiu? Então é isso aí, galera. Que roscou lá. Tá todo mundo aqui te despediu, né? Não sei se tem mais alguém, eu acho que não. Aí, ô Cisco, manda um abraço aí, Cisco. Até mais, seu... Hashtag Cisco ladrão. Eu sou ninguém, hein? Nossa, eu sou ninguém. Hashtag Cisco ninguém. Hashtag Cisco ladrão. Opa, falou Cisco, é nóis, mano. Galera, se inscreva no canal do Fabinho, se inscreva no canal todo mundo aí, valeu, falou, e eu tô caindo, tchau. Adrão! Ele caiu mesmo. Então é isso aí, galera. Eu muito obrigado a quem assistiu esse vídeo até aqui. Caso você não for inscrito no canal, inscreva-se. Aquele abraço, fique com Deus. Valeu, família Crazy Gamer. Tamo junto! Fui! Tamo junto!